Nós vamos fazer a desmontagem dessa miraginha aqui, porque ela tem um barulho no... Ela é do litoral. Aí a maresia estragou um pouco os cromos dela. Aqui dá pra ter uma ideia, né? Ela tem um barulho aqui que a gente está suspeitando de um rolamento do comando traseiro. Vai ligar ela para ver. A gente fez carburador, motor, bastante coisinha nela. Tá bacana a moto. Pouquinha coisa o barulho, mas é bom a gente já eliminar, né? Gente, aqui é o ponto da miragem, tá? Então você pega aqui, esse é o cilindro traseiro. Aqui é o R. Fica meio difícil ver a letra lá. Muito difícil. E aí a gente vai pro lado de lá dos comandos. Então, gente, tá aqui, ó. O barulho tava bem no escape. E é esse rolamento aqui que ele tá roncando. Vocês não vão conseguir ouvir ele aqui, mas na mão aqui ele tem uma folga. Tá vendo essa folga? Uma folga excessiva, né? E aqui na mão você sente ele dando uma roncada aqui, ó. Tá? É esse aqui o problema dessa moto. Tá aí, gente. Trocado o rolamento. Agora dá pra ouvir. A gente lavou ele com água. Agora dá pra ter uma ideia, né? E a folga também aqui, ó. Tá vendo? Muito grande. Vamos instalar e ver o que acontece. E aqui é o seguinte, gente, ó. Nós temos a referência 1 ali no comando de admissão, tá? Que ela tem que estar alinhada com a carcaça. E do 3 ao 2, 16 pinos. Esse é o ponto de referência dela, tá bom?
Colocou aí, tá tudo em casa. Bom, o ponto tá conferido, ó. Ele tá com a mão ali porque precisa tensionar a corrente de comando, tá? Então é só para vocês terem uma ideia. Aqui a seta 1 do comando de admissão, né? Alinhado com o bloco, com a carcaça. E aqui do 3 ao 2 a gente conta 16 pinos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. É isso aí. Agora ela tá no ponto certinho. Legal? Com o rolamentinho trocado. Vamos finalizando a montagem dela já. Agora foi a conclusão, tá? Acabamos a montagem aqui, né? Tudo ok, a moto tá perfeita agora. Vou ligar ela. Agora sim. Era assim que a gente queria a moto. Redonda. Vamos finalizar a montagem dela total agora e entrega.